pai responder. Mas ele respondeu um negócio muito louco. Vocês viram isso daí? Eu vi, bonito demais. Bonito, Eu não né? lembro, eu não lembro muito bem, cara. Pode Lê aí. relembrar? Cara, o CS respondeu que as pessoas gostam de jogar CS porque leva minutos para entender e uma vida para masterizar. E quanto mais você investe no CS, maiores são seus retornos. A sensação quando tudo se encaixa nunca envelhece. Seja um one tap, um spray perfeito, uma peça de utilitário, um ace ou um clutch. Sim, é Counter-Strike. Caraca, velho. É foda, né, velho? Da hora demais, velho. E ainda mais do jeito que você falou, ficou uma tradução É? legal pra caramba, né? Cara, tá Pô, aí. mas resumiu de um Matemática, velho.